Olá pessoal, boa tarde, sejam todos muito bem-vindos a mais um webinar Bra Software. Meu nome é Luiz Fabiano, sou responsável pelo Bra Software Academy. É sempre um prazer ter vocês aqui com a gente. Bra Software Academy, que é a nossa área de capacitação, trilhas de aprendizagens e certificações técnicas. Em nome da Bra Software, dou as boas-vindas a todos. É sempre um prazer e nós da Bra Software, no desejo de que todos estejam bem, com segurança, em vossas casas, é o mais importante. Bom, eu sei que muitos de vocês já sabem, mas fica aqui o recado para que vocês, né, fica o convite para que vocês nos sigam em nossos canais digitais. Nós deixamos aqui o QR Code para através da câmera do celular de vocês. Vocês têm um caminho mais fácil de nos seguirem. Para quem estiver acompanhando no notebook, também deixamos o link abaixo para que fique mais tranquilo esse acesso. Ok, pessoal? Lembrando também que essa live ela está sendo gravada. E vai ficar à disposição de vocês ao final, para que vocês tenham acesso, né, no mesmo link que vocês utilizaram para poder fazer o cadastro. Nós vamos disponibilizar o vídeo com essa live, tá bom? E um último aviso aqui, também fica à disposição de vocês o nosso chat, né, para que vocês interajam com a gente, entrem em contato e possa tirar as dúvidas, que ao final nós voltamos, né, com os times para poder compartilhar a dúvida de vocês. Bom, pessoal, para a gente começar a nossa primeira live, então, da semana, nós temos o prazer, temos o privilégio de contar com a participação do Daniel Eric, da Citrix, que vai trazer para a gente um pouco de como a Citrix vem se posicionando em relação a essas principais tendências do mercado nesse momento de pandemia. Então, vou passar a palavra aqui para o Derek. Derek, bem-vindo, boa tarde, é um prazer ter você aqui com a gente mais uma vez. Passo a palavra para você e no final nós voltamos para poder compartilhar as dúvidas do pessoal. Obrigado, boa tarde, Derek. Boa tarde, Luiz. Muito obrigado, viu? Nós que agradecemos. Obrigado principalmente a Bra Software e toda a equipe pela parceria e principalmente pela confiança. É uma relação que já Citrix e Bra Software de longo prazo, Bra Software com um grau de certificação Platinum dentro da Citrix, um dos nossos maiores representantes na América Latina. Então, sempre motivo de muito orgulho poder trabalhar em aliança com todos vocês. Bom, o meu nome é Daniel Eric, as pessoas geralmente me chamam de Derek, é um ID que eu herdei do tempo de IBM ainda há muitos anos. Então eu vou atender por Daniel Eric, Eric, Derek. Importante a gente se comunicar. Queria pedir um pouquinho de paciência, é minha primeira live, então a Bra Software topou o desafio de me permitir avançar nesse formato, que para todos nós é um formato recente. A gente fazia muito webinar, a gente fazia bastante coisa, muita interação com os clientes, mas essa é a primeira vez aqui ao vivo entregando esse tipo de conteúdo e nesse momento bastante desafiador para todos nós. Eu tenho aproximadamente 20 anos de experiência com Citrix, passando por cliente, integrador, finalmente área técnica da Citrix e agora a área comercial. Eu atendo basicamente o estado de São Paulo. A gente é dividido em aproximadamente 15 representantes de vendas e a gente atua território nacional. Eu vou começar fazendo o que eu chamo de convite à reflexão. É claro que todos nós, o que a gente mais tem tido tempo é para refletir nos últimos meses, né? Mas uma reflexão específica que eu gostaria de convidar vocês para essa discussão, para essa live de hoje, é o quão preparado ou quão ignorado aquele famoso Business Continuity Plan ou PCN, plano de continuidade de negócios, ou Disaster Recovery. Quanto esses planos foram discutidos dentro das nossas companhias, o quanto de fato eles foram efetivos e o quão preparado a gente estava nesse último momento que a gente teve aí, início de março, em que a gente teve que de fato desengavetar esses planos. Alguns deles funcionando, outros não tão bem, uns mais atualizados, outros menos.
Mas enfim, acho que fica a reflexão da importância que é a gente estar preparado para a quantidade dos nossos negócios, porque a única certeza que a gente tem é a da mudança. Então, essa mudança foi bruta, essa mudança fez com que a gente tivesse que ser muito criativo e trabalhasse numa velocidade não vista antes na história recente. Então, acho que a reflexão é muito em cima do quanto a gente vai se preparar, o quanto a gente está preparado para outros desafios que virão. E aí a gente pode falar que a gente teve, para quem está em São Paulo, o quanto a gente está acostumado com as enchentes, a greve dos caminhoneiros, o quanto que afetou há 2 ou 3 anos atrás, o tanto que a greve dos caminhoneiros afetou a quantidade dos nossos negócios, finalmente a pandemia. Mas a importância da gente ter um plano estruturado, a gente está preparado. E por isso o trabalho remoto 2.0, que é o tema da nossa live hoje. É claro que trabalho remoto não é novidade, né? Principalmente para a gente que é de tecnologia, trabalho remoto já era uma constante para a gente. Puxa, uns faziam home office 1 ou 2 vezes por semana, ou se tinha uma política um pouco mais estruturada, veio a lei do teletrabalho, enfim. Mas agora, para dar um exemplo para vocês, hoje de manhã eu fiz a minha sessão de terapia remoto. E com um grau de profundidade muito similar, talvez até um pouco maior, pensando aqui agora, talvez um pouco maior, um grau de profundidade importante para mim. Eu estou na minha casa, eu me sinto mais confortável, eu tenho um espaço para trabalhar em que eu tenho a minha privacidade. Então, a minha sessão de terapia rolou remotamente, com um grau de aproveitamento bem alto também. Então, é esse tipo de exercício que eu acho que a gente tem que fazer agora, que é, puxa, ok, mandamos ou fomos todos para casa quase que forçados. E agora, o que vem, né, nesse, o jargão do momento, né, nesse novo normal? Como é que a gente vai fazer? Quanto de preocupação e risco a gente está disposto a manter? A gente nota que vários dos nossos exercícios, o gerenciamento do risco foi controlado, subindo bastante a barra do risco, subindo bastante a exposição para o business, porque a coisa não podia parar, a roda tem que continuar girando. E agora acho que chegou o momento da gente revisitar esse plano e entender qual tipo de melhoria, qual tipo de desenvolvimento pode ser feito em cima disso tudo, para que as nossas soluções, para que os nossos clientes, usuários, se sintam mais produtivos, mais seguros e etc. De um pouco do que a gente vai falar aqui hoje, eu trouxe 3 casos recentes de clientes da Citrix. Um dos mais famosos é a Aston Martin Red Bull. Então, é uma parceria de longa data, Citrix e Aston Martin. Mas para quem acompanha a Fórmula 1, nós estamos caminhando no próximo final de semana para o terceiro grande prêmio seguido. Imagina a logística e a velocidade que é imprimida para você deslocar toda a aparelhagem, para você deslocar as pessoas, para você cuidar da parte de segurança de saúde. Para quem viu a Fórmula 1 ontem, a entrega do troféu foi feita com um robô para garantir distanciamento social. E principalmente, como os dados de comportamento do carro, do piloto, da pista, como esses dados podem transitar tão rapidamente entre um grande prêmio e outro e garantir alta performance para as escuderias num curto intervalo de tempo. Então, é um case público. Eu vou pedir para a BraSoftware, quando soltar a gravação para vocês, compartilhar também o link onde detalha tudo isso. Mas Aston Martin, sem dúvida nenhuma, é um cliente da Citrix que se beneficia da parte de colaboração, da parte de analytics, da parte de medição de produtividade, da parte de segurança, por conta da sensibilidade dos dados. Mas principalmente, buscando sempre, cada segundo conta nesse mercado, nesse esporte. Então, buscando
cada dia mais a alta performance dos seus pilotos e dos seus carros. O outro do lado aqui, do lado esquerdo, é um call center. Dá para imaginar como fazer, como ter isolamento dentro de um call center? Então, essa foto é uma foto do call center da Voxline. A Voxline, para quem não conhece, é uma empresa do grupo do Habib's. Eles têm aproximadamente 3 mil posições de atendimento. E eles precisaram também, no início de março, manda a galera para casa, mas eles tinham uma série de métricas e exigências dos seus clientes, principalmente aqueles clientes do mercado financeiro, para evitar fraude, para minimizar risco e principalmente para garantir a mesma uma experiência similar ao que o funcionário teria dentro do escritório, trabalhando das suas casas. Longa história curta, a gente em pouco mais de 10 dias colocou esses operadores trabalhando remoto em cima de Citrix, e agora a gente está indo para uma nova onda em que uma parte das aplicações vai rodar no que a gente chama de modelo híbrido, ou seja, um pouco no data center da Voxline, um pouco no data center, numa cloud pública, enfim. E aí isso trouxe, além de tudo isso, trouxe uma agilidade para o negócio, uma capacidade de responder rápido às requisições dos clientes que fez a diferença. Também é um case público nacional e vai ser compartilhado junto do material que vai ser encaminhado para vocês. Finalmente, o AC Camargo. O AC Camargo, para quem está fora de São Paulo, é um hospital referência no tratamento do câncer. Então, desnecessário dizer que os clientes do AC Camargo são grupo de risco. Essas pessoas têm uma baixa imunidade. Então, as nossas soluções plugaram principalmente para mandar a galera, em princípio, a galera do escritório, a galera do administrativo para casa, para minimizar ao máximo o contato com as pessoas do centro de câncer. Mas, principalmente, é uma solução que viabiliza também que os médicos tenham acesso a prontuário, que os médicos tenham acesso a exames, a imagens. É claro que quando você fala de imagem, dependendo do tipo de exame, você precisa de mais ou menos resolução, tem uma questão toda aí de coloração e pixels e tudo mais, para você tirar um laudo. Mas imagina que boa parte do que os médicos precisam acessar poderia ser acessado remotamente. Veio a questão da telemedicina, como eu falei agora há pouco, e isso tudo foi possível entregar em pouco mais de uma semana para 500 colaboradores do AC Camargo. Então, eu tive pessoalmente no hospital logo no início da pandemia, e foi impressionante ver como uma semana e meia depois a coisa estava toda redonda e a galera acessando tudo isso remotamente. Esses são três casos, a gente tem uma série de outras histórias para contar. Aceita que está nesse mercado de work from home há mais de 30 anos, então é o nosso business, é o que a gente sabe fazer, é a maneira como a gente se posiciona no mercado há muito tempo, e a gente tem bons aprendizados do campo para compartilhar. Aprendizados esses que passam por desafios técnicos e principalmente questões de investimento, business case, como é que a gente ancora isso tudo, porque a grana está curta, né? Ou seja, diversos dos investimentos foram deslocados, desapareceram. Então, a gente tem um chefe que costuma dizer que ninguém acorda querendo comprar Citrix, mas a gente consegue fazer um bom trabalho e tornar a vida dos nossos usuários muito mais produtiva com esse tipo de abordagem, esse tipo de solução. Então, falando dos principais elementos que a gente identificou como sendo os elementos chaves para você ter um plano de continuidade de negócio bem sucedido. Eu não quero falar mais do mesmo, eu sei que tem um montão de live falando em plano de continuidade de negócio, o medo, a incerteza, enfim, mas acho que não foge muito do que a gente na TI está acostumado, ou seja, um plano bem estruturado,
pessoas corretas e engajadas. Um plano que ele é revisitado com uma certa cadência, ou seja, você testa, retesta o seu plano, você faz ajustes, enfim, é uma roda. Mas principalmente, você tem uma equipe multidisciplinar trazendo visões e trazendo experiências diferentes para garantir que o teu plano seja por conta de uma, entre aspas, simples chuva, ou até mesmo de uma pandemia, algo mais complexo. Você tem as figuras identificadas, os tomadores de decisão são conhecidos e as pessoas conhecem o plano. E o que a gente acha muito bacana? Quanto menos ruptura entre a forma que o profissional está trabalhando e a forma que ele vai trabalhar quando você acionar um plano de continuidade de negócio, melhor é, menos. Melhor, mais rápida é a sua curva de virada, a sua curva de maturação, porque tem aquela questão também do seguinte, né? Quando você declara um plano de continuidade de negócio, a gente tem que preocupar com a volta também, né? Eu falo com muitos clientes todos os dias, e eu noto estágios diferentes para cada um deles. Alguns que não têm planos de voltar nunca mais para o escritório, até outros que já estão começando a mandar a alta liderança ou nível gerencial já para o escritório para começar a testar como é que tudo vai funcionar. Mas o ponto é, como é que eu crio a menor zona de desconexão entre o que ele tá, a maneira como ele está trabalhando hoje e a maneira como ele trabalharia em acionando ou voltando de um plano de negócio. E aí, os componentes que a gente tem discutido falam muito de disrupção, como eu falei agora. Então, como é que eu vou garantir que o meu profissional, que essa mudança vai ser transparente para ele? Uma parte que a gente tem discutido muito, segurança. Ou seja, imagina para um hospital como a AC Camargo, o grau de sensibilidade dos dados dos pacientes. Então, para quem viu recentemente, um hospital grande e famoso teve alguns dados sequestrados e o risco era de exposição das pessoas. Então, é esse tipo de coisa que a gente tá buscando, que a gente está tentando proteger aqui. Eu não vou entrar em termos como GDPR, LGPD, apesar da solução da Citrix endereçar esse tipo de regulamentação. No entanto, a gente está muito preocupado com a sensibilidade dos dados, onde esse dado está armazenado, como ele trafega de um lado para o outro, enfim, garantir que o dado é entregue para o usuário que precisa, no momento que ele precisa, e eu tenho um tracking, eu tenho rastreabilidade disso de ponta a ponta. E, finalmente, as operações dos nossos colaboradores, a estrutura, como é que eles vão estar organizados com os seus processos. A gente tem visto muita muita centralização de processo, as coisas estão funcionando um pouco, por incrível que pareça, mas um pouco mais baseado em processos e menos em pessoas desde a pandemia. E onde a gente vai se conectar aqui, onde a gente vai trabalhar juntos? Bom, eu costumo dizer que como tudo na vida é uma jornada, né? Ninguém está dizendo que a gente precisa de uma solução de virada de chave, uma solução turnkey. Eu acho que é algo que tem que ser construído e algo que tem que ser construído com muita clareza para que quando a gente coloque isso de fato na mão do empregado, para que ele tenha certeza de que ele continuar sendo tão produtivo quanto, ou mais produtivo do que a maneira anterior que ele estava trabalhando. Então, processo bem simples, muito plugado com o que a gente conhece como PDCA, Plan, Design, Check, Act, em que a gente vai fazer o processo de discovery, ou seja, quem precisa acessar o quê, a parte do design, ou seja, desde a arquitetura, desde o desenho do fluxo,
mas também como é que o usuário vai consumir isso tudo. E finalmente a validação, ou seja, esse tipo de solução vai endereçar dores do negócio. O que que a gente vai resolver com esse tipo de abordagem? Essa é parte do plano e é isso que a gente tem discutido diariamente com os clientes da Citrix. Esse quadrinho aqui, para quem já viu outras apresentações da Citrix, ele é bem famoso, ele vem desde lá da fase do pânico, vamos chamar assim, em que a gente mandou todo mundo para casa da noite para o dia. Finalmente veio a fase mais estendida do work from home, e agora a gente está caminhando para esse novo normal. Quando eu falo desse We Are Here aqui, é uma discussão mais ampla. Eu noto empresas que estão mais ou menos avançadas, mas acho que o fato é a gente está caminhando para discutir sim como é que vai ser o mundo de agora em diante, como é que a gente vai consumir tecnologia de agora em diante. E aí, falando dessas três fases, a gente veio para a fase da crise, ou seja, eu notei muitos dos executivos trabalhando muito rápido para colocar as pessoas em casa, mas VPN, videoconferência, tiveram casos que o cliente pegou o desktop dele e levou para casa do usuário, enfim. Vamos fazer o que dá, o que está no alcance da mão, o que vai ser mais veloz aqui. A gente veio para uma fase de todo mundo trabalhando de casa, então eu moro num condomínio, só para dar um exemplo, eu moro num condomínio que deve ter uns 80 apartamentos. A internet da galera não estava aguentando. Então, é criança fazendo aula remota, outros assistindo no Netflix ou streaming. A gente tentando fazer os nossos vídeos, enfim, as conexões muito instáveis, né? E finalmente, a gente pegando o gancho do o que mudou, o que funcionou, o que não funcionou tão bem, quais foram os impactos culturais, como os talentos se comportaram e como eles esperam, o que eles esperam das companhias de agora em diante. Então, é nesse tipo de discussão que a gente está agora. E aí vem de saída, vem a questão da VPN ou não VPN. A VPN, sem dúvida nenhuma, ela viabiliza, no momento zero, ela viabiliza para que você faça uma conexão entre a máquina do usuário que está em casa e as suas aplicações, mas junto com ela, vem uma série de. Você entrega uma. Eu costumo dizer, você entrega uma perna da sua rede corporativa para o cliente. É claro que vai ter uma série de firewalls, comportamento, você pode fazer análise de várias formas. Mas as brechas recentes que a gente tem discutido com alguns dos nossos clientes foram exploradas por vulnerabilidade em máquinas que fecharam VPN com as suas redes corporativas. Então, a solução da Citrix, ela é uma camada. Primeiro, a Citrix não é uma companhia de segurança. A Citrix é uma companhia que entrega aplicações seguras. E por isso, esse perímetro todo ele é controlado. E é criado uma camada abstrata do que é a aplicação, do que são os dados pessoais contra o que são os dados corporativos. Eu não vou explorar muito a questão de VPN, porque eu acho que tem muito pano para manga aqui. Sem dúvida nenhuma, a VPN, ela, de novo, viabilizou no momento zero, mas agora está na hora da gente reavaliar, entender o tamanho do risco, que é manter um ambiente somente com VPN, e o que mais a gente pode fazer em cima disso. A gente pode ter uma sessão só de discussões em cima de colocar VPN, não colocar VPN, onde a Citrix aporta valor. Mas as discussões recentes que a gente tem tido primeiro, não, eu não preciso de uma licença de VPN, mas principalmente, eu trago desde um gravador de tela nativo até soluções de anti-print screen, anti-keylogger, enfim, eu vou olhar o comportamento do usuário, a gente vai olhar para muitos, mu vou ter muitos outros sensores para entender se aquela conexão
é ou não uma conexão maliciosa para dentro do meu ambiente. E aí, o que a gente costuma dizer é, com a VPN, você tem um martelo. Por quê? Porque ele vai te atender, ele vai pregar o prego na parede, mas ele não vai ser a solução definitiva para você resolver todas as questões que você tem que resolver dentro de casa. E o que a gente traz é uma caixa de ferramentas, ou seja, de acordo com o caso de uso, de acordo com o perfil de cada um dos usuários, a gente tem uma ferramenta diferente que vai entregar de forma segura, de forma performática e, principalmente, de forma granular tudo que o meu usuário precisa para ser produtivo. Granular, pode entender aí que é mesmo pincelar, tá? Ou seja, o usuário vai ter na tela e vai ter tudo de forma muito intuitiva, baseado nas principais ferramentas que ele usa no dia a dia. Realmente falando do. Eu estou caminhando para o final, gente. Eu prometi para a BraSoftware que era 30 minutos. Então, estamos caminhando para o final. Finalmente, a gente, nesse tal, desse novo normal, a gente nota novas oportunidades, a gente nota muitos clientes revisitando as suas contas. Eu tenho um cliente que falou um negócio para mim muito interessante outro dia. Ele falou: puxa, eu fiz uma conta aqui e a licença da Citrix custa R$ 3 por funcionário por dia. E eu gasto, na média, R$ 12 por funcionário por dia de transporte público. Então, também pode ser que para algum tipo de negócio faça sentido, para outros menos. Para ele fez muito sentido. Ele disse para mim: olha, só de manter a galera em casa com esse tipo de solução, gastando R$ 3 por dia, eu já salvei a grana do transporte público, e isso aqui pode me ajudar a ancorar meu projeto. Eu tive uma outra discussão em que o cliente está contratando profissionais para call center. Ele está contratando profissionais e tem dado feedback do seguinte: olha, como a gente tem um número de desempregados no Brasil alto, como eu estou viabilizando o cara trazer o laptop dele ou trazer a estrutura que ele tenha, e eu não estou tendo alguns custos que eu tinha para trazer ele até o escritório, custos que vão desde o aluguel do espaço físico, ar-condicionado, etc., o transporte público, enfim, eu estou conseguindo atrair melhores talentos porque eu remunero melhor o meu profissional. Então, todo dia pintam novas oportunidades relacionadas a retorno de investimento, a melhor capacitação dos funcionários, a ganhos e economia em cima do que era o custo e a operação tradicional. Enfim, a gente nota novos desenhos, novos formatos e novos talentos sendo alocados para posições que antes não faziam tanto sentido. Então, mais uma vez, o que a gente quer é conectar pessoas a consumir a infraestrutura de tecnologia, as aplicações, de maneira com o menor nível de interrupção, com o menor nível de mudança, vá para o plano de continuidade, volte do plano de continuidade. A gente quer garantir controle e segurança das informações do negócio. Essa parte de produção de dados tem sido uma discussão constante. Simplificar e, se possível, reduzir custos. Claro que é sempre uma conta que, eu costumo dizer, tem que ter boa vontade. A gente precisa estruturar bem para encontrar onde ancorar e da onde vai vir o recurso para esse tipo de investimento. E, finalmente, trazer o sono para nós de TI, aumentando o grau de disponibilidade dos nossos serviços e tornando nossos usuários mais produtivos. Muito obrigado. Eu acho que eu cumpri os meus 30 minutos. Eu vou voltar a palavra para a BraSoftware. Mas todos os recursos da Citrix continuam disponíveis. Se alguém tiver algum tipo de dúvida, discussão,
quiser já lançar pergunta no chat, eu não sei se a gente já tem perguntas, mas a gente continua disponível, a gente continua trabalhando de casa, mas a agenda está mantida. A gente tem muita história bacana para compartilhar, por vertical, por desafio de negócio, por ambientes maiores, menores, enfim. Acho que a gente tem bastante coisa a acrescentar e fica o convite, a gente continua disponível. Mais uma vez, muito obrigado para o time da BraSoftware. Eu vou me colocar no mudo aqui para ver se a gente tem perguntas. E uma ótima semana para todos vocês. É isso, obrigada, Daniel. Eu sou Jéssica Caetano, sou executiva de produtos na Citrix, aqui na BraSoftware. E nós temos algumas perguntas aqui no chat. Eu vou passar aqui, vou ler rapidamente as perguntas e o Daniel comenta os temas. Daniel, hoje, vamos para a primeira pergunta aqui que nós temos, é da Mariana, da Altino. Hoje o valor investido em solução é um ponto muito importante no projeto. Como a Citrix tem ajudado os clientes nesse sentido, falando de valor das soluções? A pergunta é ótima, Mariana. Acho que o primeiro ponto é a gente, de fato, entender onde estão os custos atuais, né? Então, como eu falei lá atrás, ninguém acorda querendo comprar Citrix. Não existe um budget numa linha lá no orçamento de nenhum dos nossos clientes, projeto Citrix, e dali eu vou capturar o meu investimento. A gente constrói isso juntos. Então, eu tenho dois exemplos. O primeiro exemplo é na consolidação com as nossas soluções. Então, eu tenho clientes, por exemplo, que eles têm produtos de outros fabricantes e eu posso entregar uma solução que vai compor ou que eu vou evitar com que ele faça investimentos duas ou três vezes no mesmo tipo de solução. Mas aí, o segundo ponto, que eu acho que para mim é o mais importante, a gente tem que ir para a prancheta, a gente tem que entender quais os custos da operação, a gente tem que entender quais os desafios do negócio, mas principalmente tem que ter boa vontade, tem que ter disposição para a gente poder discutir e encontrar as linhas que fazem sentido a gente levar para os altos executivos e eles comprarem o tipo de solução que a gente está propondo. A Citrix tem aproximadamente 3 mil clientes no Brasil. Então a gente não está falando só do topo da pirâmide. A gente tem muitos casos em que a gente consegue aportar valor, e mostrar o payback, mostrar o ROI, seja qual for o termo bacana que a gente quer usar aqui. Mas acho que tudo parte de uma boa vontade da gente entender os custos atuais e principalmente onde a gente vai aportar valor para o negócio. Sim, é isso, é bem isso mesmo, né? Fazer um estudo da situação e do montante no contexto geral mesmo, né? Porque com certeza a Citrix tem uma solução que vai se encaixar para aquele cenário, para aquela necessidade, né? Tem uma outra pergunta aqui, Daniel. Essa pergunta é do Marcelo, da Nove Sul. Como a Citrix avalia hoje o licenciamento on-premises? Existe um incentivo por parte da Citrix para uma migração para o licenciamento cloud? A pergunta é ótima, e a resposta é sim. Eu vou até voltar um pouquinho. O licenciamento on-premises, o licenciamento on-premises não acabou. O licenciamento on-premises, ele se mantém. O que acabou na Citrix é o licenciamento perpétuo. Então, eu tenho basicamente dois modelos. Um modelo que eu entrego as licenças on-premises, um modelo de subscrição, e você, senhor cliente, instala essas licenças onde você bem entender, onde você definir que faça mais sentido. Ou a Citrix tem a Citrix Cloud, o ambiente roda comigo e você consome isso dentro da nuvem da Citrix. Você consome a parte de governança e você escolhe onde o ambiente vai rodar. Se é no on-premises, se é no Na Azure,
se é na AWS, se é no Google, se é um colocation, enfim. Você tem a liberdade de escolher onde somente vai rodar. E sim, também temos ofertas para incentivar os nossos clientes a migrarem do ambiente on-premises para ambiente na cloud. Essa migração ela precisa obrigatoriamente passar por um momento de transição. Então, de novo, não tem solução turnkey. Então, o seu cliente, você precisa de um período, um prazo para poder sair do on-premises e para a nuvem, a gente pode acordar esse prazo e a gente dá o que a gente chama de direito híbrido. Ou seja, durante um período, as licenças elas são dobradas do on-premises para a cloud e você faz essa jornada de transição, de migração. Mas seja qual for o modelo, on-premises ou na cloud, é importante deixar claro que o licenciamento da Citrix continua sendo por assinatura. A única mudança que a gente fez recente foi o término da comercialização das licenças perpétuas. Para os clientes que tiverem como mandatória licença perpétua, elas ainda estão disponíveis até o final de Q3. Q3 na Citrix termina em setembro. Então, repetindo, clientes que precisarem comprar licenças on-premises têm até o final de setembro para fazê-lo. Passado esse prazo, essa é uma decisão global. Passado esse prazo, as licenças são por assinatura, perpétuas ou na cloud. Legal, Daniel. Tenho uma outra pergunta aqui também, pergunta do José Carlos da A2. Como a Citrix se posiciona perante o cliente quando o foco é segurança das informações? Bom, a Citrix se posiciona de uma maneira interessante, do meu ponto de vista, porque eu não sou uma empresa de segurança, como eu disse. Eu não sou a Palo Alto, a Checkpoint. Eu não estou nesse mercado de segurança. Eu tenho um DNA de segurança. Então, para quem não sabe, o protocolo mais famoso da Citrix, ficou famoso pelo nome ICA. O protocolo ICA nunca foi hackeado. E para hackeá-lo, você precisaria abrir o protocolo, fazer uma engenharia reversa, para você, no final do dia, ver, de fato, tela, teclado e mouse. Então, não faz muito sentido você hackear um protocolo se não tem dado real ali dentro, só tem metadado. Não faz muito sentido você hackear essa conexão. Então, você se posiciona de maneira que ela entrega um perímetro seguro, ou seja, a partir do momento que o cliente está dentro do ambiente, eu passo por diversas camadas de segurança. Então, para me autenticar, eu posso federar com o seu AD, eu tenho soluções de UAF, eu tenho soluções de single sign-on, múltiplos fatores de autenticação, mas principalmente depois da conexão estabelecida, como eu falei, um negócio muito bacana que a gente tem discutido com os clientes é, puxa, tá bom, tem anti-keylogger, o cara não consegue capturar o teclado, tem anti-print screen, ou seja, o cara dá print screen, mas a tela fica cinza. Mas e se o cara tirar uma foto da tela? E até outro dia, se ele tirar uma foto da tela, realmente não tem muito pra gente caminhar. O que a Citrix fez? A gente lançou uma marca d'água. Então, eu continuo não evitando que o cliente tire uma foto da tela, que o usuário tire uma foto da tela, perdão. Mas em ele tirando uma foto da tela, tem uma marca d'água que vai ser o dedo duro. Ou seja, essa marca d'água vai mostrar de onde a foto vazou, para eu ter um mínimo de rastreabilidade com relação a essa conexão. Dito isso, a gente tem mais uma outra série de componentes de segurança, mas o posicionamento da Citrix é: não sou uma empresa de segurança, mas trabalho com um perímetro seguro. O que quer dizer, no final do dia, que a minha conexão tem um alto grau de segurança quando acesso às minhas aplicações dentro de casa, numa nuvem pública e etc. Legal. Muito obrigada, Daniel, pela sua participação aqui com a gente hoje.
Lembrando que essa apresentação foi gravada e ela estará disponível através do link de acesso de vocês e em nossas plataformas também. A Abrasoftware tem um time dedicado ao atendimento Citrix. Tem o Fernando Lourenço como nosso pré-vendas e apoio técnico e eu como ponto comercial e fazendo essa comunicação entre a Citrix e vocês. Procurem o nosso time Citrix, tragam as dúvidas de vocês. Com certeza estamos preparados para apoiá-los. Vocês terão livre acesso também para falar com todos os accounts da Citrix. Fiquem bem à vontade em procurar nosso time. Muito obrigada pela presença de vocês aqui hoje. O time Citrix e Bra Software agradece e estamos à disposição de vocês. Obrigada. Tchau, tchau.